Então vamos lá, eu queria falar sobre a função alertas, né? A função alerta, né, que na verdade é para alarme. Mas antes eu queria mostrar como é que a gente pode fazer usando o próprio editor aqui. Se a gente adicionar uma linha, eu vou colocar uma linha como se a gente estivesse adicionando uma linha de preço aqui. Vou deixar amarelo, só vou colocar mais grossa. Vamos colocar em 99.850. Tá? Então aqui embaixo. O que que eu posso fazer? Ao clicar com o botão direito, eu posso selecionar alarme de rompimento. E se você for em ferramentas, gerenciador de alarmes, note que ele adiciona, né, a minha linha do tipo resistência, que foi a linha que a gente criou aqui, né, tipo do tipo resistência, né, nas configurações de gráfico ativo e período, né, que a gente está usando na nossa linha, né, o preço que a gente selecionou, um som, né, e eu posso editar aqui a nossa mensagem, posso colocar rompemos a linha, né, e a gente pode então adicionar esse alarme, né? Agora, como é que a gente pode fazer isso de forma programática? Então, vamos fazer isso de forma programática. Se fechamento, preço de fechamento, né? For maior que 100.230. Então, a gente usa a função alerta, né? E determina uma cor. Na linguagem original, a função alerta, você poderia determinar texto, outros parâmetros, tá? Infelizmente o Profchart ele tem essa limitação. Então você pode só determinar a cor aqui, né, através da função. Só uma observação, note que eu coloquei o preço aqui como um número inteiro, né? Então eu não preciso colocar divisor de milhar ou ponto decimal, né? 100.230, então eu não preciso determinar exatamente, né, os divisores de milhares, etc. Só uma observação. O que a gente precisa fazer? A gente precisa ir em ferramentas, gerenciador de alarmes. Agora a gente vai adicionar um novo alarme, do tipo de, né, um alarme de estratégia, né? A gente vai selecionar o código que a gente criou, então eu chamei de xtest aqui, né? No ativo que a gente quer que ele busque, né? Então eu vou colocar no replay aqui, que é para a gente ver funcionando. E eu vou colocar 2 minutos. Você tem que determinar a periodicidade, né? Porque 2 minutos é mais rápido. E você tem a opção de ativar esse alarme ao satisfazer a condição, ou seja, imediatamente após satisfazer a condição, ou fechar o candle. Ainda assim, obviamente, você tem que satisfazer a condição. Porém, ele só vai te dar o alerta, né, ao fechar aquele candle, né? Talvez tenha circunstâncias onde você precise realmente esperar, né, para receber o alerta, caso aquela condição não se altere, né, no decorrer do candle, né? Ou ambos, né? Então vamos escolher um som aqui também. Você pode determinar um som. Vou colocar um som. Esses sons aqui tem uns que são bem ruins. Eu não sei que são. Enfim. Vamos fechar. Você nota que ele já adicionou, né, o nosso teste aqui, do jeito que a gente criou. Né? Existe um problema com o editor aqui, principalmente de alarmes, quando você começa a adicionar alarmes e customizá-los. Algumas vezes, quando você customiza ou altera alguma coisa e edita e salva, ele não funciona. Você tem que excluir e criar um alarme novo com os testes novos. Então, o que que eu recomendo? Vamos supor que você queira mudar o de 2 minutos para, sei lá, 15 minutos. Tenta, né, fazer. Usando o editar aqui, o botão direito, né, editar, mas se ele não começar a não se comportar como você quer, você cria um novo, tá? Não sei, pode ser que eles resolvam esse problema, mas eu notei que algumas vezes acontece, tá? Então a gente pode fechar. E agora, eu só queria, vamos fazer uma última coisa, vamos adicionar uma linha, só pra gente poder acompanhar, né, quando isso acontecer. Então por 230, eu não vou colocar um alarme de rompimento de linha como eu coloquei na linha embaixo, anelha na linha amarela, mas é só para a gente ver quando essa condição vai acontecer, né, para a gente entender. Agora, uma coisa que eu queria falar rapidamente é, note que
esse teste aqui, né, fechamento, basicamente você vai me dizer, bom, mas é basicamente usar a linha de rompimento, né? Então para que que eu vou fazer em forma de código? Bom, você tem que entender que você precisa entender que esse, vamos chamar essa condição de x, esse teste de condição aqui, né, esse teste condicional, x pode ser basicamente o que você quiser, né? Então x poderia ser o quê? Cruzamento de médias móveis, talvez. Então a gente pode fazer cruzamento da média móvel de 20 e 80. Está aí uma condição para receber um alerta, né? Então x poderia ser com bandas de Bollinger. Poderia ser fecha fora, né, da banda superior. Banda superior. Então você nota que, né, os exemplos que a gente está usando aqui para. É para entender a função alerta, mas né, o que você vai usar para determinar a condição, você está livre, né, para fazer o que você quiser. E é aí que eu acho que está a importância da programação, né, no Profit Shark. Poderia ser o que então estocástico? Tem um outro exemplo, estocástico maior que 70 ou menor que 30, me dá um alerta, né? Então é isso que eu preciso que você entenda. Como que você vai fazer isso? Bom, você vai usar agrupadores lógicos, né? O E e O, né? Então você poderia ter várias condições, então X e Y verdadeiras, né? Me dá um alerta. Ou X ou Y verdadeiras, me dá um alerta. Qual a diferença, né? E e O, né? Esses são basicamente operadores lógicos. A gente discute sobre isso no curso. As funções que a gente vai usar, por exemplo, para usar a banda de Bollinger, estocástico, médias móveis, né? Que são todas funções que fazem parte aqui do Profit Chart. Se a gente abrir a lista de funções, você vai ver aqui na lista de indicadores, todas essas funções elas existem aqui. Como que a gente usa elas? Como que referencia? Como que a gente passa os parâmetros que elas precisam? O que que elas retornam? A gente estuda isso também. Como criar nossas próprias funções, né? Caso elas não existam, a gente pode criar nossas próprias funções. Então, isso tudo te dá a possibilidade de transformar aqui, como a gente falou, esse grupo de condições no que você quiser, né? Que é basicamente esse o grande, a grande sacada, né, da programação do Profit Chart. Então, vamos ver agora a nossa função na prática. Fique atento aqui na parte superior da tela, que é onde o alerta vai acontecer. Então, se eu der um play aqui, vamos ver. Eu coloquei 2 minutos justamente para ir mais rápido, né? Eu não quero acelerar muito, porque daí também ele vai muito rápido. Eu vou tentar só um pouquinho. Então, note que já conseguimos o nosso alerta aqui, né? Esse foi o de rompimento da linha. Você vê, rompemos a linha 98, 99.850. A cor azul, o dia, o horário, né? E o tipo do ativo. Né? O símbolo daqui da linha de resistência. Note que essa cor azul é determinada pelas configurações do gráfico aqui mesmo, né? Se você for em perdão, alarmes, né? O pop-up de rompimento de preço, você pode determinar a cor e a posição onde ele aparece, né? Então vamos ver agora quando romper, vamos continuar o nosso replay aqui, quando romper o da função agora, né? Porque a gente criou a função, ele vai dar um pop-up em verde. Então vou acelerar um pouquinho. Acho que ele já vai rápido lá. Putz, falei que os áudios são péssimos. Note que agora ele colocou aqui embaixo, ó, alarme de estratégia, né, o x-teste, o nome do meu código, o período e o gráfico, né, na cor verde, que foi a cor que a gente determinou aqui, né? Então, note que infelizmente você não pode customizar muito o alarme em si, né? Por ser uma limitação do próprio Profit Chart, né? Mas pelo menos você consegue receber algum aviso, né, de que uma condição que você realmente criou esteja sendo satisfeita. E só para então a gente finalizar, no gerenciador de alarmes, né? Note que ele tem um histórico, né, de alarmes. Então você tem aqui os seus alarmes disparados, ele deixa um histórico dos alarmes que foram acontecendo, né? Então você pode limpar seu histórico, né?
E os alarmes de estratégia que você tem. Você pode ir filtrando, né? Alarmes por horário. Porque quando você for criar um alarme, você tem alguns funções que você pode escolher, né? Então, por exemplo, um alarme baseado em horário, né? Então, você recebe um alarme sempre que um horário for atingido, né? Uma forma de usar também. Você tem alarme de notícias, né? Ativo. Então, você pode fazer isso para um próprio de rompimento de preço, né? Para um próprio um ativo específico, né? E, obviamente, o nosso de estratégia. É que você pode selecionar o código que você quer, né, para ser testado, né, e receber um alarme. Se você clicar o botão Criar Regra, você tem o editor de alarme, que é basicamente parecido com o editor que você usa para o screening, regras de coloração, né, onde você pode aqui determinar, também baseando em indicadores, né, algum alarme, né? Então você, por exemplo, a gente tem um vídeo sobre screening. A gente fez um código lá para screening, né? Onde, houvendo um rompimento, você recebe um filtro, né? No caso do screening, aqui você pode usar para receber um alarme, né? Então é isso. Queria só mostrar essas configurações, né? Você nota que você pode selecionar a cor aqui, né? Da mesma forma que a gente fez programaticamente, você pode selecionar usando o editor aqui de alarmes, né? E você pode adicionar condições, que é nada mais é do que o operador lógico, né? Que a gente estava discutindo, o E, né? Você pode adicionar. O problema é você tem a limitação de até três condições e todas têm que ser do tipo E, né? Você não pode usar condições do tipo OU. Então é uma limitação do editor aqui do ProfChart que você pode sobrepor usando o código, né? E por isso a importância de entender como que funciona o código. Então é isso. Então esse foi o nosso alarme.